Trabalho pela frente, né? Muitos desafios, mas que tudo é possível. A gente alcançar os resultados, alcançar realmente os nossos sonhos, né? Então eu estou muito contente por essa grande oportunidade. A tua esposa já sabe ou não? Acabei de mandar uma foto para ela, ela ainda não sabe, mas... Manda uma mensagem para ela aí, cara. Oi, Kel. A gente ganhou o carro. A gente ganhou o carro, a gente chorou tanto por isso, a gente se ajoelhava na cama por isso. Todos os dias de manhã, Deus abençoou, Deus me deu esse presente. Eu te amo muito e a gente vai poder fazer tudo aquilo que é necessário pra te continuar servindo a Deus e Deus usando o talento. O teu talento pra abençoar muita gente. Eu te amo muito. Até mais. Tranquilo, nós criaremos um ambiente onde o impossível acontece.